que é, pessoal? Daqui fala Nebra e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje estamos aqui para o primeiro episódio, sim, agora sim, o primeiro episódio de FIFA 18 rumo à glória. E hoje estamos aqui com a web app. Ainda não é o jogo, mas já começamos a construir então a nossa equipa. Portanto, isto já é um episódio do rumo à glória. Vamos construir aqui a nossa equipa com a web app. A web app que é um site online da EA, onde vocês podem construir a vossa equipa do Ultimate Team como se estivessem no jogo. É tudo igual, fazem a mesma coisa, mesmo quando tiverem o FIFA 18, vão poder também ter esta app no telemóvel, aqui na web. Portanto, vamos já iniciar esta nossa série e vamos ver o que é que... se temos alguma sorte. Malta, não se esqueçam de deixar o vosso like de apoio, subscrição que ainda não é inscrito, partilhem o canal ao máximo com os vossos amigos, porque este canal vai ter muito, muito FIFA. Já tinha no FIFA 17, mas este ano ainda vai ter mais, ok? Portanto, eu conto com o vosso apoio desse lado e vamos lá iniciar. Malta, relembro que quando o FIFA chegar, o FIFA 18 chegar, vamos jogar com o Cristiano Ronaldo, com o Ronaldo Nazário, vamos ter os packs de informes emprestados também para trazer para vocês, vamos ter muita coisa fixa aqui no FIFA 18, no Ultimate Team. Portanto, subscrição para não perderem nada. Vamos então aqui iniciar o nosso web app e vamos ver o que é que temos aqui. Choose your starter pack, ok. Temos que escolher um país onde nós queremos que o nosso plantel seja construído, ok. Por exemplo, se eu escolher aqui França, vamos ter muitos jogadores franceses ou da Liga Francesa, por aí fora. Malta, eu não sei, eu gostava muito de começar com a França, porque tem muitos jogadores bons para começarmos, mas vamos começar com Portugal, porque, enfim, é o nosso país, vamos começar com Portugal e vamos ver que jogadores é que nos ganham. Vamos também fazer aqui um pack openingzinho e, malta, o Squad Builder Challenge, eu também vou fazer, mas no próximo vídeo de FIFA Ultimate Team. Portanto, não percam nada aí do canal, estejam atentos, ativem o sininho para receberem todas as notificações. Vamos aqui carregar então em Portugal e vamos continuar e ver que plantel é que nos vai calhar. Vamos lá ver. Ok, já cliquei aqui no continuar. Ah, agora que já está. Cá está então. Vamos ter aqui o André Horta. Não é mau. Temos aqui o jogador do Rio Ave. Temos muitos jogadores portugueses. Ok, mas temos aqui jogadores que também não eram necessários. Mas substitutos. Temos aqui... ok. Olha, temos o Éder. Temos o Éder na equipa. Ok, temos o nosso Éder. Vamos ver aqui as reservas também, vamos ver as reservas, ok, está bom, ok, não está nada mal. Vamos só ver aqui em termos de pace, 64 de pace para o médio defensivo não é nada mal. Temos aqui Vitor Ferreira, 63 de pace para o médio defensivo também não é nada mal. Podia ser um bocadinho melhorzinho, mas não é nada mal. André Horta, 76 de pace para o médio centro, não está mesmo nada mal, 80 de drible, é muito bom, 71 de passe, é fantástico. Vamos ver aqui também o nosso Josué, é que 58 de pace para um defesa central, neste jogo, como eu disse no último episódio, é preciso muito pace. Portanto, swap subs, o que é que vamos fazer? Vamos tirar este jogador daqui, não? Vamos tirar este jogador que, não está, que está aqui a mais. Swap, ok. Ok, temos de escolher um destes jogadores emprestados, ok. Por quem é que eu vou optar? Ok, malta, eu vi aqui então que podemos trocar também as outras posições. Não é só aqui o ponta de lança que dá para trocar. Como podem ver aqui, temos aqui defesas centrais que também podemos usar, que dá muito jeito de início. Temos aqui também defesa de direito, penso eu. Yeah. Temos também defesa de direito de Kyle Walker com 90 de pace, 80 de defesa e 81 de física. É brutal. Mas não sei, vamos para o meio campo, talvez, não sei. Eu podia optar pelo Quaresma, porque provavelmente vai funcionar com a minha equipa. São 9 jogos, não é mau. Ele provavelmente vai funcionar com a minha equipa. Deixa-me ver do lado esquerdo. Temos o Gaitan, mas já não dá, porque já é da Liga Espanhola. Temos o Alexis Sanchez. Eu não queria dar discard em grandes cartas. Não queria, mas eu tenho que ver pela minha equipa, não é? O Jordi Alba também é muito bom. Se vamos optar por uma equipa portuguesa ou da Liga Portuguesa, eu acho que o ideal seria mesmo o Quaresma, não sei. O jogador que nós tirarmos vai poder ser usado mais tarde. Portanto, vou trocar. Eu vou trocar o André Horta pelo Quaresma. Malta, é o que dá para a minha equipa. É um jogador português, não é mau, tem 87 dribble, é muito bom, 83 pace. Eu acho que vou mesmo fazer isto. Vou colocar o Quaresma porque é um jogador que funciona com a minha equipa e é isso mesmo que eu vou fazer. Quaresma, bora lá. Nós vamos ter o Cristiano Ronaldo, vamos ter o Ronaldo Nazário, vamos ter muitos jogadores que podem funcionar com o Quaresma. Portanto, é mesmo isso que eu vou fazer. Quaresma vai ser o nosso jogador emprestado. Eu sei, podia escolher o Agüeres, podia escolher o Luis Suárez, podia escolher grandes jogadores, mas o Quaresma também é um grande jogador e, portanto, eu vou ficar com ele. Agora, temos aqui, choose your home kit. Ok, temos que escolher... ok, este ano está diferente, está muito louco. Escolher o equipamento de casa. Adoro este equipamento do Tottenham. Adoro este equipamento do Tottenham. Vou escolher este equipamento. Temos aqui o do Napoli, também é muito louco, mas este equipamento do Tottenham está muito fixe.
Vamos escolher. Equipamento do Tottenham. Ok, eu gostava de... Ok, já está. Agora o equipamento fora. Talvez um branquinho, não? Temos aqui o do Moreirense. Temos o da Itália, que é muito louco. Newcastle. Yokohama. Celta, mas... Eu queria equipamento escalado agora. Talvez o da Itália. Vamos escolher o da Itália, vai. E depois troca-se. Itália, ok. Agora, emblemas. O que é que temos aqui? Temos West Bromwich, Eibar, Dragons, Ufa, Gallen, Leipzig, Poland, Köln e Estoril. Vamos escolher o do Estoril, porque é uma equipa portuguesa. Bora lá, vamos escolher. Eu podia ter escolhido o equipamento do Moreirense, mas queria mesmo um equipamento escuro e um equipamento claro. Portanto, foi por isso que optei por aquele, o da Itália. E vamos escolher aqui o emblema do Estoril. Bora lá. Temos então, jogadores portugueses. Temos o equipamento do Tottenham e da Itália, temos o emblema do Estoril e o jogador que escolhemos para empréstimo foi o Ricardo Quaresma. Vamos começar então o Start Foot e vamos abrir então os nossos packs e ver se temos alguma sorte. O que é que eu tenho direito? Tenho direito aqui a um Foot 17, a um Kit. Ok, tenho direito a dois equipamentos, quatro packs de jogadores e dois packs de ouro. Vamos continuar. E ainda tenho o login, me dá um prémio, um pack de prata. Malta, façam login todos os dias na web app para receberem estes prémios, ok? Vamos aqui, Store, e vamos ver que packs é que nos vão calhar. Bora lá. Ok, malta, vamos lá então para a abertura dos packs. Temos aqui um... Ok, deixa-me só contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 packs para abrir. Vamos lá ver então se temos sorte nestes packs. Bora lá, eu espero que sim. Era muito fixe começar aqui com uma equipa forte. Bora lá. Ok. Ah, tem itens que tenho que mandar para o clube. Ok, Store Allen Club, bora lá. E vamos então abrir o primeiro pack. Bora lá ver o que é que vai sair daqui, bora lá. Serve, ok, brutal, serve. 89 pace, muito bom. Temos aqui, temos este defesa central que tem 52 pace, que não é nada de demais. Temos o Serve, muito bom, 89 pace, ok. Sané, do Werder Bremen. E temos este Petkovic, 73 de pace, para lá direito, não é mau, mas não funciona com o Quaresma. Temos que ver isso. Ok, não foi mal. Não foi nada mal. Vamos mandar para o clube. Serve. Já temos o médio esquerdo. Bem visto, ok. Vamos lá então ao segundo pack. Vamos ver o que é que sai. Bora lá ver. Zurutuza. Sério? E o Sorrentino. Temos um guarda-redes. Tatarusano. Ok. Está bem. Temos o Obiang. Temos este Nilsson. Que podemos usar para... Squad Builders e vamos mandar para o clube, ok? Bora lá ver então aqui, Open Pack, vamos ver o que é que sai neste terceiro pack, bora lá. Uma carta fixe, Fabrício, guarda-redes espanhol do Besiktas. E depois temos aqui Alessandrini, 89 de pace, muito top. Carlos Gil, ok. O que é que temos mais aqui? Não sei mais ninguém da Liga Portuguesa, é isso? Ok. Vamos guardar e vamos para mais um pack, é o último de só jogadores este pack. Bora lá ver o que é que sai. Yarai, muito bom, meu. Mas ao menos dá com o guarda-redes, não é mal. Luton, temos aqui 76, 75 de pace. Otávio, brasileiro do Bordeaux. Cada vida tem 40 de pace, meu. Então o homem só joga, é só andar, né? Ele não, o resto não, é só andar. Ok, vamos mandar para o clube e vamos abrir então estes 3 packs que faltam. Bora lá. Dele Alli, pode ser que dê sorte. Urra, vá lá. Ih, não. Creci, já temos o Sérgio para essa posição. Temos aqui o Capoe, 58 pace. Temos o Francisco Geraldes, top, 77 pace, 79 dribble. Muito bom este Francisco Geraldes. Depois temos aqui contratos, temos uma posição, ok, médio esquerdo para extremo esquerdo, nada mal, ok. E está bom, já temos ali um estádio também. Vamos mandar para o clube e abrir mais um pack e vamos ver o que é que sai. Bora lá, Tiago Volpi, mais um guarda-redes, malta, é só guarda-redes nesta equipa. Temos o Oxipga, 71 de pace, um lateral esquerdo, não é mau. Depois temos aqui um treinador, também não é mau. Contratos que nunca mais acabam. E o estádio do Stoke City, nada mau. Ok. Vamos mandar para o clube e vamos abrir então o último pack. Este que é um pack de prata, não deverá sair, yeah, não deverá sair assim grande coisa. Temos o Bianchi, Grisco e muito mau este pack. Vamos mandar para o clube. E pronto, malta, vamos aqui dar um jeitinho então à equipa e depois o próximo vídeo será Squad Builder para abrir provavelmente mais packs, se der, ok? Se der, malta. Vamos aqui então ao Tific Squad, a posição, vamos mudar aqui para um 4-3-2-1 para já, que era a formação que tínhamos
no outro, no FIFA 17. Vamos aqui mudar. Ok, pessoal, e no final este é o nosso plantel para começarmos, ok? Aquele plantel que vocês viram no último episódio é um plantel que eu vou tentar fazer depois de jogar no FIFA 18, ok? É a equipa para começarmos. Temos então aqui este plantel que eu acho que está épico, a sério, malta. Gostei muito deste plantel, fiquei muito satisfeito com o resultado final. Se bem que temos aqui algumas posições que temos que mudar, mas isso ainda é o início, ainda são jogadores que nos estão a dar de graça, ok? No próximo episódio vamos tentar fazer então Squad Builder Challenge para ganhar mais packs e abrir mais, mais packs para ter outros jogadores, ok? E portanto é isto, temos uma boa equipa, acho que é o ideal para começarmos, ok? Estamos com uma equipa muito fixe. E acho que o resultado final ficou muito bom. Ok, malta? Eu espero que tenham gostado deste primeiro vídeo de Rumo à Glória. Segundo. O outro já foi... Já falámos sobre o Rumo à Glória. Portanto, segundo episódio. Primeiro episódio. O outro foi o episódio 0. Primeiro episódio. Espero que tenham gostado, malta. Se gostaram, deixem o vosso like de apoio. Subscrever que ainda não é inscrito. Partilhar ao máximo o canal com os vossos amigos para continuarmos a crescer. Eu espero que vocês tenham gostado deste episódio. Um grande abraço a todos. E vemos no próximo vídeo aqui no canal. Ok, malta? Muito obrigado e adiós!